de Laura Desapega aqui no programa. E nós começamos com um recadinho super especial, não é, Laura? É. Esse recadinho vai para dona Doris Mostardeiro, que nos mandou uma sugestão de aproximar o nosso arranjo, para as flores ficarem mais perto de nós. E a gente achou, dona Doris, que a senhora está com toda a razão. Então as flores estão mais perto de nós. Nós queremos mandar um beijo bem grande para a senhora, não é, Laura? Ela vai a dona feliz. Doris é mãe da Laura e que nos assiste. E essas críticas são muito bem-vindas, não é, Laura? É, uma boa sugestão. Adorei, uhum. Adorei. Agora a gente vai falar um pouquinho de desapego. Você aí precisa desapegar? Precisa, vai se mudar, quer desapegar de algumas coisas, ou então algum familiar faleceu, sobrou uma casa inteira, ou um filho que se mudou. A Laura resolve isso para todo mundo, né, Laura? É, o nosso trabalho é entrar dentro dessas residências, né, um negócio, e a gente vende tudo que tem dentro, Carmen. Tudo, a gente vende tudo, desde caneta, cinzeiro, vaso, lustre, relógios, sofás, mesas, camas, lençol, toalha, estando em bom ou mais ou menos num estado razoável, isso, não é? Isso, tudo é vendável. Tudo é vendável. Claro que daí vão variar os preços, não é, Laura? E isso, gente, é uma excelente oportunidade para quem tá precisando e vai comprar, e também para quem vende, porque quantas vezes a gente se desfaz das coisas pensando que elas não têm valor, e elas vão ter valor para alguém, não é, Laura? Tudo tem valor, né, cara? Claro, tudo, o né? Que não serve mais para mim pode servir para ti, não é? É, e o bem legal, quem vai comprar é porque gostou, né? Às claro. Vezes a gente dá as coisas, as pessoas nem dão valor, não né? Não dão valor. E tudo vale dinheiro, vale a pena. Tudo vale. Então imagina assim, ó, que se tu vai fazer uma mudança, vai comprar coisas novas, tu pode fechar o teu apartamento, entregar pra Laura que ela vai vender tudo que tem ali dentro. Tudo. É assim mesmo. Não é? E isso, a gente vai primeiro, faz uma avaliação, né, até o local, a pessoa tá. Nos contata. E isso não tem custo nenhum, não, não é? Não, avaliação não tem custo. Daí a gente faz um levantamento de valores que tem, o que tem dentro ali daquele local. Depois a gente combina, enfim, faz um contrato. Claro. E daí, numa segunda etapa, a gente organiza tudo, Carmen. Tudo, deixa bem bonito, arruma, coloca então a preço. Pessoa não se preocupa com nada. Não, depois ela que... não precisa nem entrar, ela só... Não. Depois que nos contratou, é tudo conosco. Tá. Então, eu e a minha equipe fazemos tudo, né? A gente isso organiza... em todo o Rio Grande do Sul, viu, gente? Isso mesmo. E depois a gente, depois de organizar, divulga, vende... Pronto, bem, bem simples. Assim, muito a pessoa simples, não se envolve. Não, é? Não se envolve com nada. Muitas vezes também a gente tem algum envolvimento mais sentimental com as coisas. É difícil, emocional. Né? E é difícil, não é? É, às vezes os ciclos fecham e é difícil a gente ir adiante. Então é importante passar aquilo. Claro. E para poder seguir em frente, né, Carmen? Pois é. Quando tem peças de mais valor, vocês também chamam antiquários, não é, Laura? Isso, a gente convida todos. E às vezes antiquários compram, às vezes as pessoas. Pessoas particulares também compram as peças de mais valor. Convidamos todos. É isso aí. Entra na página do Laura Desapega RS no Face. Também tem o Insta, não é, Laura? Tem o Insta também. E lá você pode fazer contato direto com a Laura. Ela vai, faz uma avaliação. Isso não tem custo nenhum. Isso. Não é? E lembrando também, Carmen, dos lotes, né? O que, que é o lote? Como tu falasse no início, assim, a pessoa não tem uma casa inteira, mas tem lá vários itens claro, que ela não usa mais, não quer mais. A gente vai lá e tem a possibilidade de comprar o lote da pessoa, um pacote. É isso aí. Quer desapegar? Laura Desapega RS. Semana que vem nós voltamos com ela.